Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Thales Leandro aqui do canal Vou Descobrir e hoje nós vamos descobrir juntos quanto tá ganhando um canal aí que foi dica de inscrito, hein? Dá uma olhadinha em quem é. Vanessa Raquel, isso mesmo, pessoal. Aquela pessoa que era a cameraman do Comédia Selvagem, vocês sabiam? Isso mesmo, ela é ex-cameraman do Comédia Selvagem, mora na região deles lá e criou um canal pra ela também, que já tá bombando, hein, pessoal? Já faz um tempinho que ela tem o canal, olha aqui, 1.280.000 inscritos, hein? Eu já vou começar, como sempre, aqui, me inscrevendo, ativando o sininho, todas as notificações, porque senão o YouTube não entrega tudo que ela postar, beleza? E te convidando, pessoal, já corre agora no comecinho do vídeo, antes de eu calcular, já se inscreve agora também aqui no meu canal para você não perder nada, aqui tem vídeo novo todos os dias, ativa o sininho também para o YouTube te lembrar sobre esses vídeos, porque senão o YouTube não te lembra, hein? E aqui, pessoal, vocês sabem, né? Eu falo tudo sobre o YouTube, tá? Quanto ganha aquele YouTuber, dou dicas sobre o YouTube, curiosidades sobre o YouTube, novidades, tem de tudo mesmo que envolve o YouTube, inclusive tem playlist aí com várias dicas sobre o YouTube, que eu volto no finalzinho do vídeo para falar para vocês sobre elas, pode ser? E agora, o que, que eu vou falar então? Pessoal, aqui ó, eu vou calcular bem rapidinho aí, vou dar uma olhada primeiro no canal dela e já vou calcular quanto esse canal dela tá faturando por mês aí, pode ser? Então vamos lá, ó. Vanessa Raquel, então, pessoal, ó, ela tem 1.280.000, igual eu falei, né? Ela fala aqui na descrição que ela é ex-cameraman do Comédia Selvagem, né? Ela escreveu assim em 16 de maio de 2016, mas eu não sei se ela posta vídeo desde essa época. Então a gente vai olhar os vídeos pra gente saber desde quanto que ela tá postando vídeos desse canal aqui. 232 milhões de visualização, é muito, né, pessoal? Muito mesmo. Aqui nos vídeos, o último que ela postou foi há um dia, já teve 293 mil visualizações. É muito, muito mesmo. E vamos ver o mais popular. Qual que é? Esse aqui, de 4,6 milhões, né? Que tá falando do Tiringa, né? Então o Tiringa é um sucesso total, né, pessoal? Então quem grava com o Tiringa aí pode ter certeza que vai ter muito sucesso no YouTube. Tô vendo aqui que tem muitos vídeos que tem o Tiringa, hein? Muitos mesmo. Aqui, na data de inclusão, vamos ver... O primeiro foi há 2 anos e pouquinho, então, ó, tá? Primeiro vídeo do canal dela. Então, realmente, ela posta de 2020, mais ou menos, pra cá, tá? Então, bora, vamos ver aqui as estatísticas e calcular. Ela tem até hoje postado 272 vídeos no canal. O canal é bem mais, 20 mil novos inscritos entraram aí no canal dela nos últimos 30 dias, hein? Fantástico. Esse número aqui do 100, pessoal, é o ganho estimado, é a estimativa do canal, isso aqui não serve pra calcular, tá? Se vocês verem algum canal calculando por aqui, pode ter certeza que tá errado. Estimativa não tem nada a ver com o valor que o canal ganha. O canal ganha com visualização, tá? O YouTube só paga visualização, não paga like, não paga comentário, não paga compartilhamento. Ele paga visualização. As pessoas pedem essas outras coisas porque ajuda no engajamento, ajuda a distribuir o vídeo mais, consequentemente tem mais visualizações no vídeo, certo? Então, mas o YouTube só paga as visualizações, tá? Então vamos jogar isso aqui na calculadora e vamos ver quanto tá dando isso aí, hein? 12.799.000. 12.799.000. Passou um 9 aqui. 799.000, beleza? Como que o YouTube faz, então, pessoal? A primeira coisa que o YouTube faz é dividir esse número que deu de visualizações no mês, né, por 1.000. Porque ele trabalha com duas métricas que é necessária essa divisão por 1.000. Eu vou explicar bem rapidinho, tá, pessoal? Prometo. Essas duas métricas, porque só entendendo elas que vocês vão saber como funciona essa monetização do YouTube. Eles trabalham com CPM e com RPM, tá bom? O que, que seria o CPM e o RPM? CPM basicamente é o custo por 1.000, tá? É o valor que o YouTube basicamente cobra ali das empresas para transmitir 1.000 propagandas dentro da plataforma. Ele pega uma porcentagem que eles falam que é em torno de 55% do valor que eles cobram dos YouTubers para pagar os criadores de conteúdo. Na hora de pagar os criadores de conteúdo, pessoal, eles não conseguem pagar diretamente esses 55%, porque tem visualizações que não tem propaganda, entende? Tem visualização que não tem propaganda. E como tem visualização que não tem propaganda, eles precisam aplicar outra métrica, que é o RPM, receita por 1.000. Nessa receita por 1.000, pessoal, eles pegam 1.000 visualizações, não importa se teve ou não propaganda, e vão aplicar um valor em cima, que é
um pouco abaixo, né, do que o CPM, só que dessa vez eles estão pagando as 1000 visualizações, não importa se teve ou não propaganda. Então agora é a hora de multiplicar por esse RPM. Então basicamente o YouTube faz isso, ele divide por 1000 suas visualizações e multiplica pelo valor do RPM. Esse valor do RPM, pessoal, ele é muito variável, depende do tipo de vídeo, do tipo de canal, do mês. Então tem muita coisa que influencia no valor que você vai ganhar a cada 1000 visualizações. O meu canal está ganhando atualmente mais ou menos 80 centavos de dólar a cada 1000 visualizações. Então eu vou multiplicar pelo valor do meu canal, porque é um valor que eu sei que o YouTube paga, tá? Aí vocês vão falar assim, ah, mas se ele é variável, pode ser mais, pode ser menos. Realmente, pode ser mais, pode ser menos. Eu já vi canal aí com mais de 14 milhões de inscritos que ganha menos do que 80 centavos de dólar. Tá? Então, essa quantidade de inscritos não influencia no valor que você recebe, sim no seu conteúdo. Então, eu vou usar o meu, igual eu falei, porque é um valor que eu sei que ele existe e vai ser bem próximo do que ela realmente deve estar ganhando. Então, vamos lá, ó. Vezes 80 centavos de dólar vai dar o quê? Vai dar R$10.239, certo? O que que eu vou fazer? Eu vou multiplicar agora pelo valor do real, né? Do dólar, quantos reais o dólar vale hoje, né? Então vamos lá, ó. O dólar hoje está valendo R$5,26. Então agora é a hora de colocar vezes 5,26. Porque a gente vai descobrir agora em reais. Deu aí 53.858. Pessoal, esse aqui é um número lindo, não é? Só que aqui nós estamos no Brasil e no Brasil não é brincadeira. Você tem que pagar muito imposto. Um valor desse, pessoal, paga mais ou menos 35% de impostos, tá? E por que que eu estou colocando aqui 0,65? Por que na multiplicação? Porque eu já estou tirando os 35%, sobra 65%, multiplicando então por 65%, vai dar R$35.000 aí livres, né? Então esse aqui é o valor sem os impostos. Fazendo a conta de cabeça aqui, foi mais aí quase R$19.000. De imposto, pessoal, isso mesmo, no mês, hein, todos os meses, que ela ganhar isso aqui, ela vai ter que pagar isso, aqui é mensal. Por isso que eu falei que no Brasil não é pra amador, não, você tem que ralar muito aí, porque quanto mais você ganha, mais imposto você paga. Vezes aí 12, né, vamos fazer vezes 12 aqui, só pra gente ter uma noção, se durasse um ano, assim, essa monetização fixa, né, daria aí R$420.000 livres também, aqui já tá sem os impostos. Espero que você tenha gostado, pessoal. Deixa o like para ajudar a divulgar bastante o vídeo dela, tá bom? Eu quero até te convidar, antes de eu te mostrar a playlist que eu tenho aqui no meu canal, eu quero até abrir aqui o Instagram rapidinho. Eu quero te convidar a conhecer uma página que eu tenho. Eu estou reativando ela. Essa aqui, ó, até apareceu aqui já de começo. Essa aqui, Rota 016, pessoal. Aqui eu falo tudo sobre gastronomia. Essa página já é muito antiga. Ela é mais antiga do que o meu canal do YouTube, tá? Ela já tem mais de 2 anos aí. Já tá com quase aí, ó, quase 8.400 seguidores. Espero que você me ajude. Corre aqui, já se inscreve também pra você não perder nada. Tudo que for novidade de gastronomia você vai encontrar por aqui. Então me dá aquela força. Vai lá no Instagram, Rota 016, tá bom? E me ajuda, eu tenho certeza que você vai ficar por dentro de tudo que envolve gastronomia e vai gostar muito. Tem todas as novidades que saem no mercado aí de produtos alimentícios, você vai encontrar por aqui. Então já corre lá e me dá essa força. E aquela playlist que eu te falei que ajuda, né, vocês aí que quer começar ou até mesmo melhorar aí no YouTube, é essa aqui, pessoal. Se você quer vender online, essa daqui, ó, chama Guia para Novos YouTubers. Deixa eu passar aqui pra frente, é essa aqui, ó. Já tem aí, deixa eu ver, 31 vídeos, tá? Todos eles são dicas que eu apliquei no meu canal. Então corre lá, tenho certeza que vai te ajudar bastante no seu canal também. Assiste todos os vídeos aqui que vai te ajudar. Beleza? Então pode aí já se inscrever no meu canal, ativa o sininho pra você não perder nada, hein? Tem vídeo novo todos os dias, lembra, hein? Obrigado por ter ficado até aqui, pessoal, e até o próximo. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just